Digamos que esse daqui agora é o meu exército de lobos. Ou melhor dizendo, a minha alcateia, vai. Mas eu tô enrolando muito pra fazer uma coisa muito importante. O treinamento dessas criaturas. É por isso que eu tô até segurando esse graveto na minha mão. O nome dele é Graveto do Treinamento. Porque é exatamente isso que a gente vai fazer agora. Os meus lobos, nenhum deles estão treinados a ponto deles ficarem muito fortes. Pode não parecer, mas esse mod Dog Talents que cria esses lobos, ele é muito quebrado. Depois que a gente treina os lobos e deixa eles um pouquinho mais fortes, eles ficam muito bizarros. Bizarramente fortes, eu não sei nem como explicar. Dentro dos lobos a gente consegue ver uma parte de talentos. E eles têm 4 listas de talentos que a gente pode treinar e deixar eles absurdamente fortes. Eu até poderia fazer apenas um treinamento, mas só um não vai ser o suficiente. A gente precisa deixar eles no máximo do poder. E tudo isso que eu tô fazendo tem um grande de um motivo, e não é um motivo bobo não. Deixa só eu correr aqui na nossa cidade rapidinho, porque... Ah, olha quem tá ali. Legal, ele só sumiu. Aquele é o meu motivo. Eu posso estar ficando muito louco, mas eu juro que eu ouvi o nick da Dina roxo. Ah, não tá não. Descobrimos que quando o nick da pessoa tá roxo, ela também é um vampiro. Vamos assustar ela. Ei, meu amigo casca de bala. Eu e o casca de bala. Não faz isso, tô esquecido. Memória desbloqueada, lembrei de novo. Pare. Ô Dina, deixa eu agradecer você. A decoração que você fez na minha casa ficou muito linda, sério, brigadão. Você gostou mesmo? Gostei, aquilo lá é de graça? Sim. Nada, não paga nada? Que não. Isso? Uai, legal, gostei, obrigado. Você quer me pagar? Não, não quero não, quero não, tá maluco? Certeza? Absoluta, tem certeza disso? Tem certeza, não quero pagar não. Eu tô muito pobre, dá uma olhadinha aqui, ó. Você não vai querer nem me roubar, olha aqui, ó. Olha aqui o dinheirinho que eu tenho, tem nada. É, você quer dinheiro? Não, eu só vim agradecer mesmo a decoração, que eu achei ela muito bonita. Se precisar decorar outra parte da casa, vai me chamar. Tá bom, vou chamar mesmo, viu? Não, nossa, fiquei, ficou a noite. Calma, deixa eu correr daqui porque o pessoal vai saber da minha nova forma da besta. Meu Deus, vocês viram isso? Assim que ficou a noite, eu virei a besta automaticamente. Será que a Dina viu? Acho que ela não viu não. Que isso? Só foi eu chegar perto dos vampiros, eu virei a besta do nada. Tá, dá pra se transformar? Não dá, mano, eu sou obrigado. Deve ser uma noite de lua cheia, cadê? Deixa eu ver. Lua cheia? Não tem lua nesse negócio? Ah lá, tá explicado. Toda vez que é a noite de lua cheia, eu não consigo me destransformar. Eu não tenho controle da minha força. Não tô brincando não, rapaz. Olha aqui, ó. Vou me transformar, mas não dá certo. Eu volto a ser a besta de novo. E quando isso acontece, eu só fico dentro de casa, porque assim ninguém vê a nova forma que eu tenho. Eu tava até pensando em depois, se eu conseguir alguma forma de teleportar pelo mapa, eu construir uma nova base pra levar os meus lobinhos junto comigo. Nem que seja apenas uma caverna de lobo gigantesca, porque lá eu vou ter uma liberdade muito grande. É, galera, infelizmente, vocês vão ter que ficar com essa tela aí, com essa visão gigantesca aí, que eu não consigo me transformar de besta. Calma, e se eu vim aqui no segundo andar da minha casa e deitar na cama pra dormir? Eu acho que assim vai ficar de dia e... posso voltar a ser humano de novo. E tá na hora de começar o nosso treinamento. O primeiro lobo que a gente vai treinar e deixar ele um pouquinho mais forte vai ser o nosso Rat. A gente vai começar a dar nome pros lobos. E em todos os lobos que já tiverem nome, a gente começa a treinar eles. Só que eu não sou um dos melhores caras pra colocar nome, então comenta os nomes legais aí pra mim, vai. Eu escolhi começar por esse lobo porque eu já treinei um talento dele, que é o Dog Armor. Tá até com a corzinha roxa com esse talento. E olha que bacana, agora a gente pode equipar uma armadura no nosso lobo e deixar ele mais forte. E a parte mais bacana é que por esse treinamento tá no nível 3 já, ele automaticamente cura a armadura dele quando gastar. E agora que começa o treinamento de verdade. Como eu já falei pra vocês, a gente tem várias barras e barras pra gente conseguir upar dos nossos lobos. Mas eu vou começar em ordem, da primeira até chegar na última. Deixa eu até fazer o Rat me seguir, porque eu vou ter que dar uma pequena saída. Eu acho que pra começar o treinamento dele de verdade, ele tem que bater em mobs e assim ficar mais forte. E eu tenho um lugar perfeito pra isso. Senhor Rat, você pode vir me seguir? Acho que eu vou ter que levar você comigo na mão, que você tá andando bem preguiçoso. Olha que cachorro mais sapeca, tô tendo que levar ele no colo pra ele andar comigo. Porque a gente vai trazer ele aqui pra nossa farm de esqueletos. Vamos ver como é que funciona. Esse cachorro agora, ele tá no total com 3 pontos. Pra eu começar a upar esse Bad Finder, eu precisaria ter 1 ponto. Ok, já upei. Agora eu vou upar pro nível 2, eu consigo upar também. Mas os pontos acabaram. Esse upgrade que a gente tá fazendo é como se fosse um localizador de camas. Eu posso pegar um osso na mão e colocar esse cachorro na minha cabeça. Será que isso funciona? Pega um osso e coloca ele? Não. Ele não fica na minha cabeça, tá? Agora não. Porque aí, caso tivesse uma cama perto de mim, ela ia ficar com um círculo em volta dela, como se fosse um localizador. Doguinho, para de fugir do treinamento, rapaz. Você não vai fugir disso não. Vem aqui. Tá, a gente vai começar fazendo eles brigarem. Doguinho, doguinho, garoto, aqui, briga com os bichos. Por que ele não quer brigar, gente? Ah, faltou fazer uma coisa muito importante. Pera aí. Eu tenho que vir aqui nos status dele e trocar pra ele ser totalmente bravo. É só a gente vir aqui
Aqui ele tá como dócil. Eu vou trocar ele pra andando. Não, não é isso. Agressivo. Dessa forma, o nosso cachorro vai atacar qualquer coisa que tenta me machucar. Isso é o perfeito pra começar o treinamento. Cachorrinho, vem cá agora. Aqui, ó. Esse esqueleto me atacou, hein? Aqui, ó. Foi ele aqui, ó. Acaba com ele. Doguinho. Por que você tá parado, senhor? Tem uns esqueletos me atacando. Dá um jeito nele lá, vai. Ele tá meio indeciso se ele vai atacar ou não vai. Mas ele foi, ele foi, ele foi. Vamos ver a briga. Ih, começou. O esqueleto tá com medo. Ih, cagão. Para de correr, rapaz. Olha lá, olha lá, olha lá, gente. Olha lá. Vai lá, Hachi. Mostra pra ele quem que manda. Começa o seu treinamento e acaba com ele. Boa. Nossa, ele é muito forte. Será que ele ganhou ponto com isso? Vamos dar uma olhada aqui nos status. Não ganhou pontos, mas ele tá ficando mais forte. Hachi, vem aqui. Tem muito bicho pra você brigar aqui dentro. Matou mais um esqueleto. Mais outro. Rapaz, ele começou a ficar bravo com todos os esqueletos. E o pior, o dano dele tá aumentando. Pode ser impressão minha, mas ele tá muito mais forte. Tanto que ele tá com 106 corações de vida. Ele tá com muita vida. Mas a gente não ganhou pontos com ele. Então não é brigando que a gente faz ele upar, infelizmente. Eu tava dando uma olhada pra aprender um pouco mais sobre o mod. E eu descobri que a gente precisa treinar os nossos cachorros alimentando eles. Esse foi o primeiro osso que a gente deu pra eles. O osso de treinamento. Só que esse osso, infelizmente, não funciona mais. Ele é só pra quando o nosso cachorro... ele tá pequeno, que não é o caso. Eles estão no tamanho de um bezerro já. Eu tenho até mais um osso de treinamento aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Posso alimentar ele? Ah, não, ele upou. Uai, calma, agora eu não entendi, foi nada. Ele realmente upou. Olha o dano dele agora. 182. Até mostra aqui que ele já matou 7 esqueletos. E com isso a gente ganhou mais alguns pontos. Legal, já entendi. Então realmente são com os ossos. Porém tem um limite. A gente começa usando esse Training Treat, que é o primeiro osso que a gente usa pra treinar os cachorros. Depois que ele chega no nível 20, aí tem que passar pro próximo osso, que é o Super Treat. Depois passa por Master Treat e assim vai indo. Até chegar no Kami Treat, que é o último e o mais difícil. Então, para começar o treinamento de verdade do meu cachorro, a gente precisa fazer ele chegar no nível 20. E a gente faz isso usando o nosso osso de treinamento inicial, que é esse daqui. E para fazer ele é até que simples. A gente usa só linha, osso e arroz. Só que arroz, eu vou precisar ter grão de arroz pra gente fazer. O bom é que isso a gente consegue pegando das próprias sementes do chão. Ó, ah, pegamos o nosso primeiro, legal. Tá, mas só um, acho que não vai ser o suficiente. Vamos pegar mais um tanto. Agora eu vou usar esse espaço que eu criei pra treinar os nossos lobos e quebrar aqui do ladinho pra abrir uma outra área, porque eu preciso fazer a plantação desse grão de arroz. Ele ainda não é um arroz de verdade, ele tem que ser plantado. Esse tamanho tá ótimo, eu não preciso de uma plantação gigantesca de arroz. Na verdade, eu acho que eu vou precisar sim, porque o tanto de lobo que a gente vai ter que treinar não é pouco não, meu gente. Nossa, ficou só faltando um balde de água pra começar a plantar de verdade. Deixa eu pegar ali em cima que a gente tem. Aproveitando que eu tô no caminho, eu vou arrumar essa escada porque eu tô subindo e descendo por ela direto e demora um tempão pra subir. Eu tenho várias prontas, só que eu posso usar. Essa aqui pode ficar bonitinha, hein? Vai dar um contraste legal do que tá aqui agora. Aê, nossa senhora, bem melhor. Até mais rápido pra eu andar dentro da minha base. Eu lembro que aqui perto tinha uma fonte infinita que eu tinha criado. Olha lá, não tava errado não, ó. Fonte infinita aqui, ó. Pronto, vamos colocar as duas águas e agora é só começar. Ih, não é isso aqui não. Não, vou ter que fazer uma enxada. Fui tentar usar nosso apacachado pra transformar isso aqui em terra arada e acabou que ela virou outra coisa. Curiosidade interessante, olha o tanto de enxada que eu tenho encantada que a gente encontrou luteando baús. Tem até uma enxada com eficiência 5, mano. Isso aqui, pra que eu vou usar uma enxada com eficiência 5? Pelo menos ela tem durabilidade, né? Ela não vai quebrar. Foi muito útil. Aí, agora só começar a plantar os nossos grãos de arroz, porque não deu certo. Isso porque a plantação do arroz não pode ser feita na parte de baixo da caverna. Precisa ter iluminação. Por essa eu não sabia. Mas isso é fácil de resolver. É só a gente colocar uma tocha aqui perto da plantação, que daí eu já consigo plantar normal. Aqui eu não consigo, então eu coloco uma tocha. E aí dá certo. Rapaz, é igual a vida real. Tem que ter iluminação mesmo, senão não dá pra plantar nada. Com essa quantidade que eu acabei de colocar, eu acho que vai dar pra fazer muita coisa. Só que eu vou acelerar um pouquinho esse processo, né? Eu não vou ficar esperando o arroz crescer aqui infinitamente. O bom é que só com o arroz, a gente já pode pegar vários, porque ele se colhe automaticamente, ó. E a gente cria esse pé de rice, que é o arroz meio que coletado, digamos assim. Mas ele não tá pronto ainda. O bom é que o osso é a coisa que eu mais tenho, porque a gente tem a nossa farm de esqueleto. Vamos ver o quanto de arroz eu consigo pegar nessa brincadeira. É,
É, deu pra pegar muito, tá? E agora que a gente já conseguiu o nosso grão de arroz, eu preciso transformar ele de novo em sementes, porém agora a quantidade que a gente tem é muito mais alta. Dá até pra terminar a plantação e colocar nos lugares que eu não tinha plantado ainda. Voa lá! Porque agora o próximo processo pra gente criar o verdadeiro pote de arroz é a gente colocar o nosso rebolo e clicar nele. E aí ele vira o arroz de verdade. Vou fazer isso com todos pra gente ter uma quantidade bem alta de arroz. A ideia é a gente fazer tanto potinho pra conseguir evoluir o nosso cachorro até o nível máximo. Último pack, pronto. Agora a gente junta todo o nosso arroz com potinhos e pou! A gente cria o nosso grão de arroz que ainda não tá cozinhado, mas esse é o processo pra gente fazer essa belezura. É chato, não é? A parte boa é que tem um item chamado Rice Mill, que ajuda a gente a facilitar isso. Ele é tranquilo, usa mais madeira do que tudo. E eu tenho madeira. Não tenho um laje de pedra, mas tenho madeira. Eu também vou precisar de um grão de arroz, porque no craft a gente usa. Guardo o nosso grão. E agora, pronto. Temos a nossa máquina, que vai facilitar todo o trabalho pra mim. Eita, fui arrumar o lugar pra colocar a nossa máquina pra criar isso pra gente sozinho. E ela quebrou alguns arroz aqui. Pronto, tudo consertado de novo. Agora, nesse canto daqui do lado, eu vou fazer aonde a gente vai colocar ela. Ela é mais útil do que parece, vai cortar totalmente meu tempo. A gente coloca ela mirada naquela parede. E agora, com a água, ela vai começar a girar. Eu vou colocar duas águas só por segurança. Não, tem que ser uma água só. E aqui dentro, a gente pode colocar o nosso grão de arroz que a gente pegou e a nossa cumuquinha. Assim ele faz automático. Só que eu vou ter que fazer bem mais dentro. Elas. Dois packs eu acho que já é o suficiente. Foi, faltou só água aqui embaixo. E agora deu certo? Não, a água tá colocada errada. Agora ela tá girando e tá criando pra gente automático. E agora, como ela já tá girando, eu posso colocar o nosso grão de arroz, juntar com a nossa cumbuca, e assim ela começa a criar pra gente. Oh, ela até descassa sem eu fazer nada. Será que se eu colocar aqui a tigelinha ela já funciona? Junta com o arroz. Mas o craft não tá funcionando. Mesmo a gente usando um temporal pouch para essa roda girar mais rápido, ele não funciona. Então a gente vai forma padrão mesmo. Vamos criar todos os nossos potinhos direto com o craft. Se bem que vai dar pra fazer muito. Não. Deu pra fazer um pack e 10. Acho que essa quantidade já tá bom. Pra economizar minério, eu vou colocar uma fornalha qualquer aqui pra gente não precisar gastar minério e criar uma fornalha mais forte. Porque aí eu coloco ele pra assar e acelero usando o nosso temporal pouch, que é muito mais rápido e muito mais eficiente também, né? Eu já tenho 18 horas armazenadas. Então acho que gastar uma horinha aqui não vai fazer diferença pra gente, não. Olha lá, terminou de assar o nosso primeiro pack de arroz e o segundo também. Maravilha. Guarda ele no sistema. E vamos ver o quanto de osso vai dar pra gente fazer com isso daqui. Lembrando que não compensa fazer tanto assim. Porque os nossos cachorros, eles têm um limite que eles podem comer esse osso básico. Depois disso, eles não podem comer mais esse. Aí vem o próximo osso. Vamos ver se esse daqui já chegou no limite dele. Ainda não, ó. Ele tá upando e upando cada vez mais. Cada osso desse que eu tô dando pro meu cachorro é um nível que ele ganha. Uou! Ele tá pegando mais do que 20 níveis? Eita, rapaz! Ah, lá, gente, ó. Já apareceu a mensagem de erro, tá vendo? Aí ele fala que pra gente continuar upando esse cachorro, eu preciso ter o próximo osso. E agora, usando o nosso graveto, dá pra ver que até mudou o símbolo de trás, ele tem bem mais vida, bem mais dano. E nos talentos, a gente tem 20 pontos pra gastar. Vamos terminar de upar esse Bad Finder, que a gente já deixa ele no máximo. Boa, agora quando tiver uma cama perto de mim, vai ficar meio brilhoso. E não é que funciona mesmo? O cachorro fica em cima da minha cabeça. Eu precisaria agora só de uma cama pra gente testar, porque não compensa eu ir até lá em cima, porque ele vai acabar batendo a cabeça. Nesse corredor vai tomar dano, ó. Coloca a cama aqui do lado, agora vamos ver se funciona, ó. Vamos marcar aqui o checkpoint da nossa cama. Marcamos o checkpoint, agora vamos ver, cachorrinho, vai, coloca essa habilidade em prática. Mas galera, não funcionou. Pera aí, cachorrinho, sobe aqui em cima de mim. Vai, deixa a cama amarela pra eu ver essa habilidade, não tá funcionando, por quê? Será que eu teria que ficar de uma distância muito longe pra conseguir ver a nossa cama amarela em volta? Eu quero muito ver essa habilidade funcionando, só que tá difícil a gente passar com o nosso cachorro aqui pelo tamanho do nosso corredor. A gente vai ter que aumentar ele um pouco pra ter mais espaço, né? É, até porque a minha casa, ela tá com um espaço bem pequeno. Mas eu tô resolvendo isso já. Tô deixando as coisas bem mais alto pra passar uma sensação de casa um pouquinho maior, né? Eu acho que fica até mais bacana assim. Opa! Como é que você tá? Tô ótimo, e você? Tô bem. Ah. Mas se transformou? Tá em choque? Não, eu me transformo automático quando você chega perto de mim. Sei. E eu te pergunto, o que que tu tá fazendo na minha casa? Legal, teu gato é um folgado, hein? É um gato, é um gato. Teu gato é um folgado, hein? É que ele tá cansado aqui. Eu tava sendo sorrateiro, eu tô esperando sua base, cara. Ah, seu pilantra. É que nós tá na nossa batalha de vampiro e lobisomem, eu falei, eu queria saber o que ele faz da vida. Legal, eu vou dar uma passada na tua também pra dar uma espionada, fica tranquilo. Se bem que eu já passei lá, né? É.
Me tira uma dúvida, assim, é bala de prata que resolve as coisas contigo, é? E como é que é? Sal que resolve contigo? Cruz também, acho que resolve, não? Alho. Alho, né? Obrigado, eu não sabia, agora você me ajudou. Estaca de madeira, tudo que você precisar saber, você fala, tá bom? Peraí, eu acho... Vai ter chance. Deixa eu tacar um sal, um alho no seu rapidinho, peraí, fica do meu lado. Taquei, vamos ver. Não tem o alho, tua sorte é essa. Preparado, né? Toma aí, eu tenho bala de prata aqui, quer ver? Então testa aí, vamos ver se ela faz algo. Serve, joga lá em mim. Joga lá em mim. Joga, joga. Não vou. Não tem coragem. Não tem coragem. Não, é 10 conto. É o maior trabalho conseguir. Ramelo. Tá em choque. Eu queria deixar bem claro que não é porque a gente é bom amigo que essa guerra não vai rolar, viu? Eu digo mesmo. E agora eu vou tampar até o teu gato aqui. Ele não vai embora mais. Ele vai ficar tampado aqui. Pode deixar. Não, Ele vai se oferendo pros cachorros. Que horror, não. E não volta mais. Tô vendo que tá faltando um pouco de proteção na minha base. Por que que ele tá querendo me espionar, sendo que eu não fiz nada de diferente até agora? Deixa eu fechar essa porta aqui. Olha que é um gato aqui. Gente, eu vou pegar o gato dele. Não dá pra eu pegar o gato, ele deu sorte. Então a porta fica fechada, o gato não consegue sair. Se ele quiser esse gato, ele vai ter que falar comigo. Eu, hein? Que curioso, veio na minha casa pra me espionar na cara de pau. Ele começa uma guerra comigo e depois vem me espionar. Tá querendo é demais, viu? É, eu acho que eu tô fazendo é certo de fazer o treinamento dos meus lobos o mais rápido possível. Tá, agora vamos testar pra ver se aquela habilidade da cama realmente funciona. Eu não pei aquilo à toa, né? Cama. Era pra você ficar amarela a cama. Olha, meu doguinho tá tomando dano à toa por causa dessa cama. Eu não tô entendendo legal isso aqui, não. Eu acho que eu gastei pontos nessa habilidade à toa, viu? Não gostei dela, não. Opa! Tem uma aqui que é interessante. O meu cachorro, ele vai virar um cachorro caçador. E aqui tá falando que quanto mais a gente upar essa habilidade, as pessoas que meu cachorro matar, vai aumentar o loot dela. Ou seja, o drop vai ser maior. É uma habilidade bem útil e eu vou colocar ela no nível 5. Ah! Deu pra colocar apenas no nível 3. Faltou pontos. Vamos fazer um teste pra ver se as habilidades dele realmente foram boas. As que a gente upou até agora. A gente upou a armadura dele, mas ela não tá aparecendo por enquanto. O Bad Finder, que eu não entendi essa habilidade até agora. E também upei o Hunter Dog. E por último, a gente upou o Wolf Mount. Essa aqui dá pra montar, vocês viram. E quanto mais eu upo aquela habilidade, mais alto ele pula. Só é meio difícil conseguir montar em cima dele. Aí, consegui. Dá uma olhada na barrinha de vida que esse cachorro tem agora. Ele tem mais vida que eu, que negócio que é esse? O pior é que não vai ter nenhum mob aqui perto pra fazer o teste. Senão a gente poderia ver se o saque tava funcionando. Será que a habilidade da cama vai funcionar? Vem cá, deixa eu ver agora. Tá, cama não tá funcionando. Será que é a cama do cachorro? Ah, eu acho que deve ser a cama do cachorro. Faz sentido. Porque realmente esse mod tem uma caminha de cachorro pra gente fazer. Mentira, que essa cama eu tô quebrando cabeça esse tempo todo. Vamos colocar uma caminha aqui atrás, ó. Ah, que bonitinho, galera. Olha isso aqui. Ele sobe em cima da cama assim que eu seguro o osso pra ele. Ele é obediente. E assim que ele subiu nessa cama, ele virou dono dela. Vamos ver se agora funciona. Coloca o osso na mão. Ah, agora fez todo sentido. As partículas saem da própria cama do cachorro. Ei, mas vai ser burro pra lá, hein, Alex? A cama do cachorro não atua, orelha. Bom, agora a gente precisa fazer o Super Treat, que é a próxima evolução. Ele é um pouco caro. Essa é a parte ruim. A gente gasta maçã dourada pra fazer. Então, de qualquer forma, a gente precisa primeiro ter esse osso pra depois upar pra esse. Mas tá ficando caro fazer isso. Já acabou meus recursos. Açúcar. E eu também tenho que ter maçã dourada pra isso, que eu não tenho tanto. Dá pra fazer quantas aqui? Duas só. Pra continuar o upgrade dos cachorros, é carinho, viu? Mas não tem problema, porque os itens a gente vai atrás de conseguir. O que importa é que finalmente começamos o treinamento da nossa alcateia.